de LED, novo acabamento interno, ar-condicionado central, multimídia touch 2 com tela de 7 polegadas. Salve, salve, focadas! Ó, quem voltou? Ah, Rodolfão! Darará. Só você que apareceu no vídeo, André? Só, mano. Comprei o negócio, é meu, patente. Uau. Vamos andar de Corolão? Corolão. Carro mais vendido do mundo. Tamo com eles na versão XRS. Que ele tem? Ele é turbo? Não. Ele tem suspensão mais dura? Não! Aro 19? Não! Beleza, carro é bonito. Tem os diferenciais? Tem. Mas não tem esportividade! Ele tem a sainha? Tem! Tem o aerofólio? Tem! Escapamento cromado? Escapamento cromado? Tem! O brake light no aerofólio? É, o LEDzinho, né? É. A antena Shark é importante, velho. Exato! É o top de linha da Toyota. É. Com uma tranqueira. Quantos cavalos? 154. Para a cidade, ok, mas para ser esportivo, ele poderia ter os seus 170 cavalos aí, com uma mexidinha de leve no motor, eu acho. Sim. Que dá para atingir esses 170 Sim. cavalos, não acho difícil. Mas econômico, 8.2. Vamos às notas. É. Design. Bom, eu acho o carro muito bonito. Por fora eu acho ele moderno, acho as linhas dele muito agressivas, ele é conservador e ao mesmo tempo radical, ao contrário do Civic, que ele é extremamente fora da curva, né? Sim. Então eu acho bonito por fora. Por dentro, eu gosto, é um carro minimalista, apesar de ter os botões aqui digital que eu não gosto. Sim. Mas é um carro organizado, né? Eu dou nota 8,5. Eu não só não dou mais porque ele é muito alto e a roda é feia. É, por ser XRS e tal, eu curti pra caramba, faltou o tetinho ali, que conta também no design. That's a lot. Também vai 8,5 aí, concordo contigo. O conforto dele, que é pra mim um grande destaque. Conforto não tenho muito o que falar, que ele não mudou muita coisa. É. Tá? O que mudou nessa versão, ele tem o interior preto. Que você percebe logo que você entra, então já é uma boa mudança. Achou horrível aquele interior cinza. É. Horrível. É. Péssimo. Não, o preto é bem mais louco. Bem mais louco. Então eu dou 8,5 de novo. Aqui teve a cor com conforto. Hã? A cor com conforto. A gente tava falando da okay? É, tipo, eu fugi, né? Puta que pariu. A suspensão do carro, ele é muito confortável mesmo. Estamos aqui em buraco aqui. Lógico que mexe, mas mexe muito menos que muitos carros que eu já andei. Sim. Né? Não, a suspensão é boa, só que a gente tá num XRS. A gente espera que a suspensão seja mais rígida. Não é. Fazer uma curvinha. Exato, tal, né? Então você vai fingir mais segurança. Mas não. Então, bancos muito bons, assim. Tem, a ala segura bem. A lombar é boa. Não bate o joelhinho na caminha, que eu odeio, mas não bate, legal. Sim. A posição de braços aqui do passageiro, bem confortável. Como é que é o motorista? Sim. Aí, posição de mão de volante? Muito boa. Volante escalonado. A empunhadura é boa. É o volante de três pontas. Ótimo. A parte de trás, muito boa, confortável. Isofix, enfim. Encosto segurança de, total. Encosto de traseiro ali, airbags frontal. Tem a versão opcional, provavelmente com airbag lateral. Esse aqui não tem. É, muito legal. Bom, excelente. Eu dou 9. Conforto também. Só não vale 10. Tá bom. Mas 9 vale. Senhor 10, tá na hora de você assumir o volante aqui. Mas eu não dei 10. Ih, olha lá. Agora que ele vai entrar. Ele é muito demorado. Ai, só chegou agora. Oi? O que aconteceu? Não, tava conversando aqui com o pessoal. Bom, Corolla, Toyota em si, em geral, nunca vai ser uma marca que nem Citroën, né? Sim. Uma ultra tecnologia. A tecnologia dele é o suficiente para não dar pau, velho. Sim. E ponto. Então temos aí o rádio multimídia, temos um painel com telinha colorida, bem bonitinha, bem agradável, com bastante funções. Todo azul, como você gosta. Todo azul, que é outra coisa que você mais odeia, é cores diferentes, né? Temos aí a borboleta pedal shift no câmbio. Tem umas duas opções de manual, né? Sim. Dentro do CVT. O próprio CVT é uma tecnologia e câmbio Toyota, né, cara? Sim. Você pode esquecer que você não vai dar pau nunca, velho. Mas tem os brasileiros que fazem o quê? O que os brasileiros fazem? Quer trocar óleo? Baratinho, né? Baratinho, né? Não. Ele chega lá, o carro vem do Japão, ele não vai colocar a tecnologia Xing Ling? Isso, não. Segue o manual. Segue. O ar-condicionado digital, graças a Deus, não é aquele touch desgraçado, porque eu odeio que era um rádio que tem, que Sim. tem no HRV também, é a mesma coisa, né? Sim. Pra mim, acho que é o mesmo desenho, o mesmo cara que faz, que é igual, igualzinho.
O touch você tem que mirar no botão, velho. Você tem que fazer assim. Tecnologia, o carro ele não vai ganhar uma nota muito alta porque eles não têm grandes evoluções. Tipo, tem farol automático? Tem, não tem sensor de chuva automático. A gente não encontrou, testamos e não funcionou. Então se tiver, não sei quem tá falando. É, tem o LED, legal, tecnologia, mas pra mim é padrão, já é comum ter LED, né? Já é um enfim, normal. O daylight, no caso, daylight, né? Então eu vou dar 7. Porque não tem grandes evoluções. Tem o básico, tem o necessário, tem piloto automático, tem não sei o que. Mas é normal, né? Yeah. Pra um carro de 109 mil reais, que é mais barato que o Civic. Uhum. E o Civic também não tem muito mais que isso aqui. 8.8 em homenagem ao nosso patrocinador. Qual que é o patrocinador? 8.8. Ah, tá, é verdade. É, 8.8 é uma justa nota. Bando de burguês, safado! 154 cavalos, deve ter uns 120 na roda, aro 17, perfil alto. É um esportivo, mas não tem nada de diferente do convencional. Não é mais forte, não tem mais nada que isso. Por ser um Toyota Corolla, 10. Por ser um XRS, 9. 9, exatamente. Né? Minha nota é a mesma. Não condiz a esportividade do carro com o que você usa. Não adianta você colocar que é esportivo e o motor não é esportivo. Que é o Honda SI. É, você, né? Pode mudar tudo. Menos o que é mais importante. É, o mais importante, o motor não mudou, cara. Eu acho o seguinte, pra ser esporte, você muda o motor e depois se preocupa com o resto. Exatamente. Então, pecou nesse sentido em ser esportivo. Por ser o carro em si, um Corolla, como o top de linha Corolla, 10. Não dá nem o que discutir, velho. Nota geral. Isso aí. Por que que você compraria um carro? Vale ou não vale a compra, André? É, de olhos por fechados. Por 109 mil reais. De olhos fechados, cara. Vale. A compra. Sempre vale. Corolla sempre vale a compra. É, eu não sei quanto é que tá um A3 hoje, sedã. Então, vale a compra, desde que você não seja o cara que gosta da Ferrari. Porque você vai pro Civic. É, porque daí você pega no coração, né? Você falou da Audi, eu acho o Audi. É, pelo então, amor. Entendeu? Né? E é o mesmo valor, né, cara? É. Meu, deixa é eu mostrar, mostra isso aqui, ó. Okay. Será que dá pra ver? Esse aqui é o cara patrocinador. Dá oi, hein? Oi, hein? O que você achou do carro? Maravilha. Vem cá, vem que fala aqui. Maravilha, lindo. Que carro que é esse? Esse aqui é o Corolla, né? Que modelo? Ah, eu não sei. Dá um sorriso pra galera aqui. Olá, eu sou manobrista aqui há 5 anos, não peguei um desse aqui ainda, cara. Aí, ó. Exclusividade na casa. Manobrar? Pode, manobrar. Um carro, muito bom. Tchau. Nota 10. Gostei do casal. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente quer andar no Civic convencional para poder avaliar o concorrente direto dele. Exato. Né? Quem sabe a gente se surpreende. Eu já vi por dentro no test drive, não curti muito. Eu prefiro isso aqui. Mas é gosto. É gosto. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Comece o seu comentário. Você compraria um Civic ou um Toyota Corolla, no caso? Exato. O que você acha do desenho dele? Ele é um vovozão ou ele é um jovenzão ou é um vovozão saradão? É. Qual dos três é? Beleza, turma? Então chegamos ao fim de mais um vídeo. Câmara de ré, tem que não se de esqueça ré, que sua melhor ele compra... Ele mexe. Tem isso na loja do Infocar? Câmara de ré? Tem. Aí, ó, câmera de ré, e tem rendar display, tem tudo. Oh, é. Chique. Sua melhor compra sempre na loja do Infocar. Que bom. Aquele carro que você comprou, você não recebi nada até hoje. Precisa de carro novo, André. Que carro? Você tá de carro novo, por que você não me deu nenhum centavo ainda até agora? Ixi, qual carro que você tá falando? Qual doce?